Quer a melhor linha para suas pescarias? Conheça a linha LSP Thunderstorm Pro. Disponível em libragens de 13 a 58 libras, carretéis de 100 a 500 metros. Linha multifilamento 8X, suave, fina e com ótimo arremesso. Perfeita para pescarias ultralight médias pesadas. Ideal para robalos, tilápias, black bass e muito mais. E o melhor, com um custo-benefício incrível. Link do produto na descrição. Curta, comente e inscreva-se. Confira nosso grupo de ofertas no WhatsApp e Telegram. Até a próxima! Ah, e não esqueça de ver o vídeo completo no canal.